E fala comigo, mês! Chefe das Canárias, diretamente da minha live! É claro, galera! Como vocês estão vendo aí, eu tô no chat, tô ao vivo, pra vocês do YouTube é um pouco depois, mas eu estou ao vivo, né? Então, esse é o chat mais top do Brasil, ok? You understand? Fake, que é isso, porque tô fazendo ao vivo, o cara já disse fake. O vídeo de hoje é o seguinte, eu vou falar 50 curiosidades minhas. O meu chat conhece pra caramba. Eu acho que meu chat me conhece mais do que até muitas coisas da minha família, na verdade mesmo. Estrada o like, compartilha se você conhece, quer conhecer um pouco mais da minha pessoa. Fica à vontade pra assistir o vídeo. Eu não programei nada, não elaborei. Vou só falando aqui, a galera vai contando um e dizendo se eles também têm essa mania ou fazem isso, ok? Vou começar como? Ai, meu Deus, eu não sei. Eu gosto de dormir com ar-condicionado, porque eu acostumei num campeonato que eu competi e era frio. Eu colocava o ar-condicionado, dormia com um ventilador pra acostumar com frio, isso é verdade. Mas, é, quando acordo eu desligo e não, durante o dia eu não coiso não. Mas pra dormir eu acostumei. Muita gente aí também. Ok. Minha cor favorita é rosa, de verdade mesmo. Minha escova é rosa, minha toalha era rosa, coisa rosa, eu gosto muito da cor rosa. Então rosa é uma cor que eu gosto bastante. Ai, que coisa gay da porra. Ó, o chat tá falando que é pra praia. Rosa é apenas uma cor, velho. Eu sempre deixo o resto de comida. Vamos supor que o prato tá muito gostoso. Eu deixo um pouquinho ali, eu não sei porquê, velho. Ó, a galera também. E bebida também. Nunca bebo inteiro, eu não sei porquê. Não é a grande maioria, não. Eu tenho um cachorro, que o nome dele é Chu, como vocês sabem. E eu cuido dele como se fosse um filho mesmo. Dorme comigo na cama, faço exames, compro um remédio, cuido da pele dele, brinco. Eu servi o quartel, fui militar, tirei serviço de tudo, etc. Fiquei nu com a galera lá tomando banho. Fiz essa resenha toda, é mó da hora, é mó legal. Alô, Zarlan! Que coisa gay da porra! Comecei a competir no fisiculturismo porque falaram que eu não ganharia e resolvi competir por causa disso, que disseram que eu não era capaz. Eu sou um cara muito determinado, muito. Quando eu coloco algo na cabeça, eu faço, eu vou atrás, eu fico sem dormir, eu me dedico pra caramba. Eu sou muito dedicado mesmo. Eu sou um cara perfeccionista. Eu gosto de o computador sem travar, a luz legal, os efeitos, o mouse, bancada. Quando eu faço algo assim, eu gosto de ser bem certinho. Eu sou cheio de frescura com isso. Ó, a grande maioria aí também, graças a Deus. Não gostava de touca, mas hoje em dia eu gosto de touca. Porque antigamente eu tinha um cabelo bonito, mas então eu coloco meu cabelo aí. Hoje em dia meu cabelo tá bagunçado, então. Como eu tenho um rosto bonito, eu consigo usar a touca, ó. E fica da hora, tá ligado? Né? Nós dá pra modelo, então. Eu tenho 3 tatuagens. 4? Peraí. Tenho 5 tatuagens. Minha primeira tatuagem eu fiz escondido dos meus pais. Nunca faça isso. É errado. Meu pai ficou bolado comigo, meu pai e minha mãe. A segunda eu fiz aqui pra agradecer a meu pai. Aí fiz meu pai, minha vida. Aí depois fiz aqui minha mãe, minha rainha. Isso aqui é pra galera, esses caras aí que estão falando no chat, isso aí eu fiz em homenagem a eles. Isso aqui é um negócio que a gente fez no chat, que é o Wolf. Quem é sub vai digitar o Wolf aí, ó. A metade é o Wolf. Galera do chat, eu fiz por eles. E a outra metade, pra combinar, é um dragão da AWP, que eu sou The Best Player of Brazil. Então, a AW e o chat é o que representa eu hoje em dia. Então, eles mudaram a minha vida. Então, foi algo que meio simboliza isso pra mim, tá ligado? Uma coisa que muita gente não sabia é isso aí. Essa tatuagem realmente é isso. E aqui no meio é o S2K. Chef 2K, o chat e a AWP. E a última tatuagem foi o 2K, que começou e eu donatei 2K. E aí ficou. E a gente sempre que faz algo, a gente faz com 2K hoje em dia. Então, isso aí foi no intuito de ajudar uma pessoa e virou o meu nick, né? O 2K surgiu porque eu fechei contrato com o Flamengo e não podia ser Chev Official, que é meu nick da Twitch, Chev Official. E eu tenho a primeira, essa aqui eu fiz escondido dos meus pais, ó. Essa tatuagem era bonita, era a costa de uma mulher todinha, aí eu tinha R$150. Na época ficou minhas costas todas, aí cresceu.
e ficou aí tatuagem de prisão. Eu quero fazer outra em cima, Eu sou metrosexual, mas às vezes eu não ligo muito não, mas eu sou metrosexual sim. Eu calço número 39, né? Depende do modelo, 39,5. Eu sou um cara que gosto de roupas muito estilosas. Eu gosto de roupas assim, ó. Ó, tá ligado? Rasgada. Diferente mesmo. Isso aí é um fato engraçado. Sempre usei coisas da minha mãe, tipo brinco, corrente, pulseira, menos calcinha de sutiã, mas... Sempre gostei de me vestir de mulher nos blocos das virgens, de carnaval. Eu acho mó da hora se vestir de mulher. Eu gosto. É mó da hora. Isso aqui é meu negão. O tchutchu. Ele quer ficar aqui em cima, você vê. Não vai chover, não. O... É o beco. O beco. Eu tenho total no fisiculturismo de 26 títulos, fora todos os outros que a galera brinca muito, tipo, 4 BBB, 2 Soletran, 3 Masterchef, dentre todos os outros, mas os títulos no fisiculturismo é verdade. Os outros é zoeira, são copas que eu participo, tipo a Copa Pistão, Largado e Pelado, é muito título que eu não lembro. 3 treta na Twitch, 1 cuspa distância, 3 fazenda, 1 proé, 2 Masterchef, banheira do Gugu tenho 2 também, 1 treta na Cube, casa dos artistas fui pra 1 também, agora Malhação, 2 Tagueirudes, 1 Need for Speed Indoor, 3 CBLOL, 2 de férias com ex, 4 tenta na academia e por aí vai. É muito título, galera. Então eu acho que eu sou o cara que tem mais títulos no mundo. Eu sou destro, jogava futebol e ia ser jogador profissional. Eu chuto com as duas. Eu era muito habilidoso mesmo, jogando bola. Então rompi o menisco e não consegui dar carreira, continuar a carreira de futebol. Eu queria saber cantar. Às vezes eu tento cantar, tá ligado? Eu coloco karaokê. Doente de amor! Procurei remédio na minha vida noturna, com a flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Mas vocês viram aí que não dá. Galera, até saiu da live agora. Eu sou um cara que adoro aventuras. Tipo, saltar de bungee jump, de ultra leve, jet ski. Qualquer coisa que você for me chamar de aventura, eu tô topando, velho. E antes de morrer, eu vou saltar aqueles bichos daqui de... Tá ligado? Do morcego, galera. Só as asas do morcego, cara, pula. Vou cair! Eu consigo voar! Eu morro de medo... Meu Deus, a galera vai mangar de mim. Eu morro de medo de sombra, tipo, de escuro. Eu não gosto de escuro, eu não gosto de ficar sozinho. O Chu, ele me salvou muito nesses dias que eu fiquei sozinho. Morro de medo de escuro. Que desgraça! Misericórdia! E eu tenho medo de barata, mas não é medo. É tipo, oh, meu Deus, como é que eu posso explicar? Se a barata estiver ali, ok. Mas se ela vir pra cima de mim... O sangue de Jesus tem poder! Brother, não tem condições, velho. Eu acho que essas duas coisas que eu tenho medo, mano. Minha religião, eu sou católico, mas eu pratico a igreja evangélica também, já fui em vários cantos. O importante é você acreditar em Deus, não importa a religião. Eu tenho minha religião, mas não critico as outras. Eu tenho o sonho de construir uma família e ter um Chaves Brown Jr. aí. Meu maior sonho de criar uma família e ser feliz, os dois. Não sou um cara obcecado por carros, mas eu gosto de velocidade. Eu acho que se eu fosse rico, morasse nos Estados Unidos, minha família fosse de piloto de Stock Car, Fórmula 1, eu com certeza seria um piloto de Fórmula 1. Na moral mesmo. Meu signo é touro, eu sou ciumento. Mas eu não acredito nisso. No negócio de signo não, velho. Na moral, quem acredita, velho? Eu não acredito. Não acredito, não acredito mesmo. Não acredito em cartomante. Não acredito em... Não acredito em azar. Em olho gordo, apesar que eu tenho bastante. Sou apaixonado por velocidade, como eu falei, mas eu gosto muito de andar de moto. Muito. Se eu fosse mais jovem, sei lá, eu seria aqueles caras que andavam empinando nas motos, fazendo aquelas manobras, logicamente, né, com equipamento de segurança, tudo certinho. Eu odeio cigarro, Não gosto de cigarro. Não gosto de ficar perto de quem fuma. Não tenho nada contra quem fuma, mas se eu tá fumando, eu não gosto de ficar perto. Nunca beijei menina que fumasse. Não gosto. Sim, antigamente eu era personal trainer. Eu era analista de redes. Depois comecei a ser personal trainer.
né? Comecei a fazer live com o Petit, andar o mundo. E comecei a fazer live aí com essa rumba de mongoloide que me acompanha. Quem aí me acompanha desde o começo? Você vai ver. Eu, ó. Tá vendo? Muita gente me acompanhava desde o comecinho. Minha família significa tudo pra mim. Meu pai, minha mãe, meus irmãos. Acho que minha família... A base da minha família é essa, né? Aí vem minhas avós, meus avós, meus tios e tias, primos e primas. Mas meu pai, minha mãe e meus irmãos aí são a minha família. Fazem tudo por mim. E o tio é minha família também. Minha comida preferida. Minha comida preferida. Eu duvido alguém ser igual a mim. Eu duvido. Carne de sol, manteiga do sertão, arroz refogado e feijão verde, meu amigo. Não tem condições. É muito bom, mesmo. É muito bom. Hoje em dia, eu gosto de comprar sapato, relógio, pulseira, óculos. São as quatro coisas que eu mais compro. Eu gravo vídeo todo dia. Então, todo dia eu troco de roupa. Todo dia eu visto duas, três cuecas. Todo dia eu vou pra academia. Então, eu tenho que ter muita roupa. Eu sou um cara muito bondoso também. Quando eu fui pros Estados Unidos, eu doei praticamente tudo que eu tinha. Dei pro Tri, pra Ranieri. Meu irmão ficou todo meu guarda-roupa, minhas coisas. Pros meus amigos, eu dei algumas coisas. Vendi outras bem barato. Eu sou apegado a bens materiais e não sou. Na verdade, eu não sou, porque, tipo, como é que eu posso explicar isso, cara? Não sei. Eu gosto de coisa boa, mas eu não me prendo, tá ligado? Como todo mundo, eu acho. É a primeira vez que eu sou dono de casa. Não, já fui dono de casa. Morei só no apartamento. É a mesma coisa, não? Essa nova fase da minha vida é onde eu tô com mais responsabilidade. É onde eu peguei essa casa aqui, peguei no meu nome. Foi muito complicado e eu optei em chamar meus amigos pra cá. Foi a maior realização que eu fiz até agora, eu acho. Eu sou heterossexual. Eu odeio pelo. Não gosto de pelo. Assim, ó. O meu era todo depilado, velho. Não crescia pelo em mim. Eu nunca tive cárie. Meus dentes são completamente perfeitos a cada dente. Pelo menos a dentista que falou, né? Não sei. Mas antigamente era mais bonito, hoje em dia tá mais amarelado. Eu tenho o ensino médio completo e o superior incompleto. Eu sou quase formado em educação física e quase formado em redes de computação. Eu sou quase formado, falta período, tá ligado? Nunca estudei em escola pública. Minha mãe é professora e eu sempre estudei em escola particular, porque eu era bolsista. Eu era meia bolsa pela minha mãe e meia bolsa porque eu jogava bola. Então eu não pagava nada na escola. Eu sou um cara muito estressado, mas eu sou um cara muito bondoso também. Eu sou 8,80. Às vezes eu sou muito legal, mas eu sou às vezes muito chato também, não é não? A galera do chato aí sabe. Bipolar, eu não sei se é bipolar. Deve ser. Bipolar é uma doença. É uma doença? Eu sou doente, não é não? Se não deixou like até agora, pode dar like. Eu voltei pro Brasil porque eu estava longe da minha família, longe dos meus amigos e estava vendo minha carreira profissional não estar em ascensão. Então eu sempre fui um cara que gostei de fazer live, de aparecer em evento, de estar no meio do público, de estar na mídia. E nos Estados Unidos a gente estava sendo meio que esquecido, tá ligado? Meu nome é Sérvulo Júnior. A galera da escola tirava muita onda porque é um nome diferente. Mas é o nome do meu pai. Antigamente eu tinha vergonha, falo a verdade, porque a galera ficava rindo. Hoje em dia eu não tenho vergonha nenhuma. Eu acho da hora, acho exótico. Eu tenho orgulho do nome do meu pai. Uma coisa que eu adoro fazer é um churrasquinho, uma carne de solzinha com os amigos, tomando a cervejinha, só falando coisas da vida. Tô com vergonha, faz tempo que eu não ficava com vergonha. Estilo musical, eu gosto muito de swingueira, eu gosto muito de dançar, então eu gosto muito de swingueira. Ai, que delícia! Danço eletrônico também, freestyle, tu, rebolejo, essas coisas. Forró universitário, forró pé de serra também. Funk, mas não funk como aqui do Rio de Janeiro. O funk do Rio de Janeiro é pesado. Danço tango também. Meu fã número um absoluto é Ronaldinho Gaúcho. Ah, meu ídolo. Meu ídolo número um é o Ronaldinho Gaúcho. Não tem condições. Nunca vi ele pessoalmente. Se eu ver, eu vou desmaiar, vou travar. Segundo era Neymar. Eu conheci o Neymar já. Fiquei do lado dele, fiquei conversando. Ele conversando com a cara, ele do meu lado falando, apertou minha mão. E aí, chefe, blá, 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 blá. E eu fiquei em choque, não consegui fazer nada. E o terceiro é o Léo Santana, que eu não conheci também. É os três. Meu estilo de filme é ação. Eu gosto de ação pra caramba. Prison Break, tá ligado? Cara, Prison Break é muito fera. Game of Thrones
eu não acho tão assim, mas beleza. Mas Prison Break, aquele Break Bad, essas séries assim, cara, eu me amarro. La Casa de Papel, eu gosto. Vikings. Tudo errado. Meu estilo de filme é esse. Eu gosto muito de jogar CS. Meu jogo preferido é CSGO. Hoje em dia, o segundo jogo que eu mais gosto de jogar é o LoL. Eu gosto muito de LoL. É uma pena meu chat não gostar tanto de LoL. É porque meu público veio do FPS, então o LoL eles não curte muito. Mas eu jogo todos os jogos, né? Eu jogo PUBG, eu jogo GTA bastante hoje em dia. Mas, tipo, de gosto mesmo, CS, depois LoL. Eu sou profissional, player de PUBG. Hoje em dia não tô jogando bem. Realmente, eu não jogo mais PUBG, joguei agora. Mas eu fui o primeiro jogador profissional do Brasil de PUBG, do Flamengo. Não sou jogador profissional ainda, mas não sou bom. Tô sendo humilde e o chat vai mandar true. Obrigado. Eu sou um cara extremamente grato às pessoas que fazem qualquer coisa por mim. Um gesto simples. Às vezes eu não agradeço a pessoa na hora, mas eu sou um cara extremamente grato. Um dos motivos de eu ter voltado pra Twitch sem contrato, sem nada, com todas as outras plataformas com contrato, foi pelo chat, porque foi aqui que eu comecei. Espero que dê certo essa nova fase da minha vida aqui na Twitch. Isso aí eu juro perante Cristo Todo-Poderoso, não estou mentindo, que eu voltei pra Twitch por causa do chat. Não é por causa do dinheiro e tal, etc, etc. Saí sim da Twitch, foi pelo dinheiro, pra outra plataforma, e voltei. Quando acabou o contrato, eu não renovei. Eu sempre fui muito sincero e franco com a galera que me assistiu. O futuro eu não sei. Eu quero muito continuar nessa plataforma, com essa galera, mas eu também não sei o futuro. E eu sou muito verdadeiro, cara. Tem vezes que eu sou até verdadeiro demais e eu não poderia falar tanto. Então, às vezes eu falo besteira, coisa que eu não posso. Minha altura, eu tenho 1,72m, é verdade. Galera fala que eu tenho 1,50m. Não é, mês. Não é, pelo amor de Deus. Não é. Essa minha tosse. Eu tuço quando eu fico nervoso e ansioso. E tem algumas coisas que me fazem tossir. Quando eu tomo cafeína, que eu acelero, eu não fico mais ansioso, agitado, então eu tuço mais. Quando eu tomo refrigerante, eu tô tossindo. Quando eu tomo sorvete, eu tô tossindo, mas eu tô indo no médico resolver essa tosse. Ai, meu Deus, é muita coisa. Ah, foi mais de 200. Eu prefiro salgado. Depois dos campeonatos, eu perdi o paladar. Não ligo mais pra esse negócio de doce, de coisa não. Vai casar? Um dia eu vou casar sim, é como eu falei, é um sonho meu. Eu pretendo casar, construir minha família, meu filho e etc. As duas coisas que eu mais sinto falta na minha vida. Um é minha avó, vovó Maria, que ela faleceu. Era uma mãe pra mim. Eu sinto muito falta dela. Peço desculpa a Deus pelos momentos que eu podia ter ajudado ela. E eu não ajudei. E segundo é jogar futebol. Eu jogava muito futebol e hoje em dia eu sinto a maior saudade de jogar bola, porque não dá. Tenho 3 irmãos, eu ia ter uma irmãzinha. Você investe seu dinheiro? Então, eu invisto meu dinheiro em ações, em fundos rentáveis, e já era mais do que capitalização, é isso mesmo. Eu sou um cara que gosto de viajar bastante. É um dos sonhos da minha vida. Conseguir viajar o mundo. É, ao final de semana, viajar pro México, depois pro Haiti, pra Índia, pra Polônia, pro Polo Norte. Gosto muito, muito mesmo de viajar. Tem algum vício? Meu único vício é... Não entendi, foi nada. Mas depende da fase da minha vida, eu tenho algumas manias. Coca-Cola zero, chiclete, quando eu tô em competição, eu utilizo bastante. Ah, internet, eu sou viciado na internet, boa. É, sou viciado na internet, boa. Sou viciado na internet, não tem como, né? Ficar sem meu Instagram. Falando nisso, não me segue no Instagram até agora. Pelo amor de Deus, tá aqui, ó. Ei, Chef2K passou pra cá, subiu aqui. Chef2K, bem lentinho. Chef2K. Eu sou um cara muito chorão. Eu me emociono fácil. Eu sou muito chorão. Eu treino desde os 22 anos de idade. Então fazem 7 anos que eu treino. Mas eu parei aí 2 anos nesse meio tempo. Eu treino fazendo 5 anos. Eu tenho 29 anos. Mas é mentira. Não posso falar a minha idade verdadeira, galera. Mas todo mundo acha que eu tenho 29. Então fica 29. Eu vou falar. É Chef30. 30 anos eu bati nessa merda. Mais 30 anos de sabedoria, falei, não tem pra que ter vergonha não. 30 anos de sabedoria, acho 30 não, Chef 30. 30 anos, meu Deus. 32, o que? Eu sou de 89, mongol. Eu quero muito falar inglês, quero muito falar inglês. Quero mesmo detonar no inglês. Chegar na live, what? What are you doing, man? What? Where you from, man? Oh, what are you doing? Oh, no, tomorrow. Where, man? What? No,
Yes, one is true and a half, yes. I go back, back inside the front, basically, calm it already. My your sister, your mother, your family. Ah, you go to football and talk for no rest of day, every day, every single time. Então eu quero muito falar inglês, velho. Eu acho muito bonito que a Adriane fala muito inglês. Você pode falar inglês rapidão pra mim? Fala assim, Chevy, você é um menino muito inteligente e vai conseguir falar inglês. Só precisa treinar, se dedicar, que um dia você vai começar a falar inglês fluente. Que grande. Chevy, you are really smart and if you work hard and practice your English very well. Ok, eu tenho muito orgulho do meu irmão, Ranieri. Ele é o irmão mais novo. Ele fazia faculdade na mesma sala que eu, da Educação Física. Ele se formou, ele ia comigo de moto no começo. Depois ele ia de ônibus lá do quartel dele, fuzileiro. Ele pegava ônibus, voltava pro quartel, tirava serviço, ia. Se formou primeiro do que eu e do que meu irmão. Passou no concurso de fuzileiro naval, que é difícil. Ficou top 2, foi pro Brasil, estudou, é um dos tops do quartel. Voltou pro Rio de Janeiro, virou cabo. Ele é um menino muito educado, muito inteligente. É meu irmão, ele é muito, muito foda mesmo. Então, eu sou muito fã de Ranieri, muito, muito mesmo. É um menino bom, de coração, humilde. Apesar de eu ser mais velho, eu me espelho muito no meu irmão. Ele é controlado, é educado, sabe? Tenho muito orgulho do meu irmão, meu pai. Tenho muito orgulho do meu pai, de tudo que ele fez por mim, pra minha família. Muito orgulho da minha mãe. Eu tenho orgulho da minha família, do meu pai, da minha mãe, do meu irmão, dos meus irmãos, do Thales. Muito orgulho também. E eu tenho muito orgulho também de Adriane. Ela largou tudo aqui no Brasil, foi pros Estados Unidos. Pra um sonho dela, que era se formar em MBA, marketing internacional. As aulas dela é tudo em inglês, ela desenrola tudo em inglês, ela manda tudo pra mim. Eu tenho muito orgulho, é muito difícil, velho, fazer isso. E é isso aí, man, em busca de um sonho, né? Longe de mim, longe da família. Como muitos aí devem se abdicar de outras coisas por um sonho. Então, eu acho muito foda quando você vai em busca do seu sonho. Então, tenho muito orgulho. Tá toda chorona aqui, ó. É isso, resumindo, sou um cara batalhador, gosto de viver a vida, me divertir, trazer alegria aí pra essa galera e ser feliz. E é isso, mens. Eu acho que esse aí foi um resumo meu, um pouco que eu sou, das minhas coisas. Não tem como ir tudo, é difícil você lembrar de tudo, mas esse aí foi um dossiê, fechou? Se gostou, manda um coração, deixa o like, compartilha, fala com os amigos, passa a prima. Obrigado de coração a todo mundo da Twitch que me acompanha há longo tempo, longo. Muito obrigado. Galera do YouTube aí que tá chegando, já tá virando raiz aí. Muito obrigado por assistir todo vídeo, todo dia. E é nóis. Então, o mais gratificante é isso, é você fazer algo com que as pessoas gostam de você e lhe admirem. Isso não tem preço. Show? É nóis. Finalizei.